Estou aqui filmando a Marta. Vai lá. Vai depois voltar, Vinícius. Vinícius, dá pra você fazer a curva, Vinícius? É? Faz, Vinícius. A curva aí, Vinícius. Para trás, para frente. Vai, Vinícius. Caramba, cara. Vinícius, ó. Vira seu. Desce aqui, vai. Desce. Deixa eu ver. Não, vai. Vai agora consegue. Aqui eu vou. Caraca! Aleluia! E aí, tá bom? Quanto,